quer dizer, não sei que seja aqui ou outro. Será que não tá dando pra assistir 3%? Configuração de idioma, controle. Manual online. Configurações básicas. Vibração ligada, fixar a câmera na batalha, roupa tá ligada. Posição da câmera na história manual. Controles. Vai comprar esse jogo, vai ter 150 contas. Se eu acreditasse nisso, eu até ia jogar feliz. Se eu acreditasse nisso, não, é que eu pensei que eu não tava seguindo. O Bruno, musiquinha nostálgica. Ainda nostálgica, é, musiquinha do Bruno. É bem cara, 16 bits, 8 bits. E eu não consigo, ó, eu não consigo ir pra cima, entendeu? Pra trocar. Aí, ah, iniciante. Tá. Ele muda aí. Ah, tá, ó. Pô, eu nunca joguei o jogo. Como é que eu vou jogar? Pegar um jogo pra vai jogar ter assim? Uma historinha, vai ter uma historinha. Planet Technopolis, the fifth and outermost planet of the starry sky solar system, whose surface is now completely mechanized. Planet Technopolis. Looks like the Bugler army have already turned it into a base. So are we just going to head straight in? No, we need to avoid any unnecessary combat. Our top priority is freeing the people of this planet. They must be imprisoned somewhere around here. I hope we can resolve this as peacefully as possible. All right, let's go! Red Bomber is ready to bomb! Hey, what are you doing, Red? A true hero never hesitates! Anyway, explosions are the only thing the bad guys understand! Come on, let's do this! Wait a minute! Hey! I said wait! I got you! Will they be alright? Escolhe aí, ó, do lado, eu acho. O preto, o azul é dormindo, o amarelo é alegre. Tudo igual. Branco brilhante. É, esse é porque eu ganhei os pacotes de disco. Vem no pacote do jogo. Tá jogando branco, com branco.
de passe. Ele montou a música. Aí eu curto essas musiquinhas. Ah, merda, esse grupo fugiu. Circus. Cebolito fugiu. Tio. É o Cebolito, não é? É. O vômito. Isso é bem cara de Nintendo, né? Olha, né, que abriu. Ah, vou sair da casa. Libera. Ah, ele já passou por isso. Já peguei outro. É, não precisava matar todo mundo. Só pra você ficar no portal. Ixi, esse é mais complicadinho. Boa, vai sair. Pegou. É. É, mas explosão também vai pra cima. Ai. Caralho, quase confirmada. Uma bomba ali. Quantas bombas eu posso deixar, hein? Acho que umas duas ou três. Tá é, carrinho. Um mas eu não sei como troca. É, eu sei, eu tô vendo. É mesmo. Uhum. É o Mega Sapo. Ah, lá embaixo, Sérgio. Onde está aí? Eu vi o cara. Eu vi. Isso aqui que vocês estão falando? Opa, fiz merda. Não. Ah, tá dando bug na música pra mim. Não, não troca, ela some. Pera aí. E volta. Vai reiniciar, velho.
coisa, Scoot Boot? Scoot Boot? Existe a Scoot Boot. Mais nerd, é, a música voltou agora. Carrinho. É que você pode andar mais rápido, né? Não faço nem ideia. Lá se foi um robô. Olha o carrinho. Você vai morrer. Escapada, puta. Não fica aí, André. Manelzoide. Olha lá, o último que choveu. É. Achei que você chutava ele pra frente. O jogo da seleção, não assistiu? Eu assisti, pô. Eu só acordei na hora que eu vi gol. Na hora que eu vi. Eu fui olhar. Martinhos aí. Esse sapo é embaçado. Agora ele cai. Agora ele errou. Desceu na bomba, otário. Tem outro? Deu. Tem dois agora, saiu você. Então um é eu, um dois todo mundo. Não quero você. Olha lá o saquinho de bosta. Ah, Sérgio, qual é? O saquinho de bosta é esperto? É, o saquinho de bosta. Caraca. Onde é que você veio? Que merda! Que merda! Que merda! Ah, ganhei uma conquista, morri! Espectador profissional. I can't believe it! Era aquilo, cara. Ah, porque ali tem um tempo de nascimento. Eu sou profissional? Cara, eu não acho nada isso. Tá, eu pus. Você jogou novo, né, cara? Novo não, é só com coach. Cara, pra mim a última que apareceu foi o logo do Nas Nerds, mano. Ali, ó, no. Ixi, tá saindo. Eu tô assistindo no celular, né?
sobre isso, Saka. This can't be happening. Ah, tá, você perdeu a página. Ah, eu vi. Porra, isso é sacanagem, jogo. Explica como é que a conta Microsoft. Parece que um celular até que não sabe o que é. Acho que é só porque eu tô em cima da tela. Eu tenho que ir lá pro outro lado, bicho, mas eu tô enrolando aqui no jogo. Já não é a primeira vez. Não, eu só ganhei uma conquista até. No way! Se é pra matar três com uma bomba só, tá segura aí. Nossa, tem bichinho nessa fase, né? No way! No way! Só tem mais dois Bomberman. Como é que sabe que eu só tenho dois Bomberman? Ali ó, a figurinha dele ali ó, dois. Mas com 10. Ah é? Se morrer mais duas vezes já era. Eita fase ali. 3. Mas não deu não, tá? Não, eu também, pô, mas... É, abriu a saída. Stage clear! Tchau! Ah, moleque! Caramba, que porra é essa? O bagulho é muito sinistro! 1 milhão de bombas? Essa fase é zoada, sabe? Aí já tem que ser um nível mais avançado, por exemplo. Quase. Acabei de fazer uns... Era 5 ou mais? Eu acho que eu fiz, hein? Fiz. Apareceu? Essa pra... Ah, claro. Pô, molinha, conquista, pô. Botar uma porrada de bomba no jogo. Ai, a boca. É, já era. Pipocou. Aqui pra gente não pipoca aqui. Não, é, tá aqui não, pô, só pra mim. É pelo celular que acho que é problema. O problema é que o retardado aqui que não sabe apertar B toda hora, entendeu? Ó, essa missão é fácil, ó. Mas eu só tenho 6 bombas, ó. É só você fazer assim. Quanto mais eu pego deles, mais a bomba vai pra longe. Quase, hein?
quero level up, one up. Não, é um de life. Carrinho. Nossa. Ah, isso aí deve ser pra quem gosta de online mesmo. É, tem. O interruptor tá embaixo. Eu quero. Vixe. Essa deve ser mais treta de fazer. Mas se você for direto pra última. Último nível, pega. É. Sapo, ela dá. Sapo. Daí mole. Você falhou. Falhei. Caraca. Ah, beleza. Ah, pelo menos você voltou com todas as vidas. As vidas. O sapo é muito chato de você sacar qual é a dele, bicho. Olha só. Demônio da bomba. É uma conquista? Ganhei outra. Quase que você toma de novo. É, porque na verdade é que você não pode esquecer da curva, né? Você tem que fazer uma curva pra sair da linha da bomba. Cadê o sapo? Ele vai pular pro lado. Olha que filho da mãe. Filho da puta, quase tomou. Né? Sim, sabe onde eu tô? Tiger! Cyber é porque eu tô zoando o Cyber. Eu chamo ele de Cyber Robocop. Tu viu isso, Sérgio? Sapo planou ali. Agora ele cai. Em cima da bomba. Agora vai. Agora. Ah, beleza. Matei todo mundo. Abriu o painel, é isso? Abriu. Tinha que matar todo mundo pra abrir. I did it! I did it! 7 são 10 paradoxos. Aí, claro, né? Tá aberto o botão errado pra deixar a bomba. Só que não caiu. Ele tá embaixo. Agora quer ver. Cara, quem disse que ele vai entrar no Game Pass? Com certeza não vai entrar tão cedo. Tem dois joguinhos que eu queria pegar, o One Rush e o One Rush não está. Rush. Que é de carro. Ah, sapinho. Só que caiu na.
Eu explodo os tracinhos pra ver se eu consigo uma bomba. De repente, se eu conseguir mais uma, né? Ou mais duas? Tô caindo. Ele tá muito rápido. É aquele momento em que você tá tão rápido que te atrapalha. Atrapalha, né? Pera aí. Tá bom, né? Eu peguei a bomba. Não, mas continua 8. Gol! Queria tentar uma de 10. Mas tem que ser um lugar bem certinho pra fazer, senão saco. So here you are, you meddling intruders! I'm impressed that you managed to make it this far, but you'll wish you never did! Before arriving here, you'll have to make your way past the multitude of mazes that I placed in waiting for you! The swarms of security robots! The thousands of traps! Traps? Traps? Hmm? What's this place? What do you think you're doing? That's not the entrance! What about all my mazes? What about all my traps? Hey, that little guy's mad about something! Don't call me little! I am Magnet Bomber, one of the 5 dastardly bombers, and the commanding officer of this base! Huh? But you're just a kid! I'm not a kid! Think you can make a fool out of me, huh? Now you've made me mad! Just you watch! I don't care! Para. Pra cacete, agora, meu amigo. Agora, pegou. Tá na crista. Ah, merda, entrei no... Não reparei, cara. Pior que magnetismo. É, isso aí. Ah, não, não! Nossa, o maluco é esperto. Não, não, não. Fugi de uma, eu coloquei a minha. Ah, me dei mal. Ah, pelo menos eu vou limpar ali. O cara é inteligente pra caramba, mano. É, ele espera eu me morrer, né? Nossa, não! Ah, não, dei mole, porra. Parece um jogo de xadrez, cara. É, eu tô tentando dar um checkmate nele. É. Se desse pra travar ele numa parede. É, eu só que eu tô. Ah, não acredito que ele soltou. Conseguiu, porra. A parada é que você não deve. Você não deve ficar no meio.
aqui o som. Ele espertinho, né? Ai, merda, dei mole. Não. Pegou. Nossa, de nada. Mano, ele é muito esperto, velho. Só tem que ser prender ele. Ah, não consigo ser. Eu não consegui fazer a curva. Era pra ter ficado, agora perdi. Merda, vou ter que jogar de novo. Vou gastar mais 10 moedas. Caraca, que diabo é isso? Solta a bomba pra baixo dele. Caraca. Tio ele. Ah, era, eu vou derrubar. Pô, mas na boa, certo? Oi. Como é que eu vou saber? Hã? Se o cara tá morrendo. Ah, deve dar um fogo aí, né, cara? Tá ficando cheio de elétrico. Que foi, hein? Justice will prevail! Yes! Planeta Magma Complete. Planeta Magma, fase completa. O Mazi 2013 entrar que eu detonei, mano. Um recorde. Mais uma conquista. Eu também morri pra cá. Ai, ai. Cadê as mortes? Não tá mostrando? Não diz. Ó, mas se o outro continue, você perdeu 30 vidas. Pelo menos 30 vidas. E aí apertar, né? É.
Rex Brower e vazou. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou lá no multiplayer. Congratulations, bro. Vocês querem que eu olhe, né? Vai lá, batalha. Batalha? Batalha multiplayer. Ah, batalha online. Multiplayer. Batalha online. É o Sérgio que quer, né? É, assim. Demo de rua. O Sérgio que quer me ferrar, né? Não, você derrotou o chefe, cara. Eu vou atacar 8 jogadores com até 4 box conectados à internet. Cada um com 2 controles, tá? Beleza. Liga da batalha, liga da batalha, não, né? Joga rápido. Bora. Vou entrar você largando bomba pra todo lado, o cara vai rir da minha cara, esse maluco. Blululul, e vou travar alguma hora. Congratulations. Esse cara é gringo. Congratulations. Ah, com certeza. Ou você acha bastante gente online com isso aí? O sargento, o boot é você que ativa o boot do coisa ali, o Scott Boot? O Scott Bot, não. O Scott Bot você tem que... você programa ele, então ele faz as mensagens. Ele tem mensagens pra entrada, toda vez que alguém entra, como ali, ó. Aí ele me avisa. Não mostra pra vocês, mostra pra mim que entrou alguém no canal. Então eu sei que o Mazi retornou ao canal, go back to the channel. Aí eu tô olhando. Entendeu? Aí essa mensagem de bem-vindo é aleatória, de tempo em tempo ele joga ela aí. Joga ela, joga o blog e joga uma de... Pra como que é? Pra seguir o canal. Follow channel. O Bruno pegou, né? Ganhou, eu acho. O Max foi de skate. O Max, eu acho que eles ganharam. Que empresa que vai ser a Capcom? Konami. Konami. Nós achamos realmente a Konami. Realmente não acho. Nós achamos a Konami aqui e ela, porra, prontamente, cara. Foi bem legal. Deu esse jogo pra gente rapidola, cara. Aí eu tinha feito uma matéria prévia, aí já fizemos já jogamos a análise do jogo. Aí eu estou fazendo mesmo, não é nada, tô 60 minutos. Análise do jogo. Deve ter uma meia hora aí de bomba. É, Sérgio, não rola. Não rola, né? Aí conectou. Não, foi isso aí. Vou tentar ligar da batalha, tá? Só pra me ferrar de vez. Pra todo mundo dizer que eu não tentei tudo. É estranho não achar a sala, né? É. Não, acho, ó. Roger. Nossa,
Tem um monte de personagem, cara. Eu não jogo nada, mano. Tem. Ó, o... Você derrotou. O Chief. Cadê o Chief? Não, primeiro, porra. This backwater planet is no place for a cool guy like me. We're all going. All of us. If we check it out now, we won't be able to bring peace to the universe. Never mind. Anyway, all of you stick close to me. It's dangerous here.
So make sure you don't get separated, no matter... Big bro? What is it now? Yellow isn't here. Oh, eu não joguei esse jogo no 64. Ele tinha no Super Nintendo, né? Yellow's always wandering off somewhere. PlayStation, sei lá. Always. Wait, Mr. Butterfly. What the fuck is this? Believe in yourself. É. Exatamente, tu tem que dar um pouquinho de inglês. Já é ruim, mas porra, tem que dar um recurso pra galera, né? Aí eu tenho que botar a bomba no lugar e põe errado. É que isso, cara? Aí, tio. Eu podia fazer um jogo desse com Sonic, Mario, Donkey Kong. Não, só o personagem. Quem colocar o Chief ali pra dar? Deixar eu quero sim os brocos. Procure quebrando os brocos suspeitos. Só uma bomba ainda. Ó, você não sabe. É que a tela do bate-papo do chat tá no canto. E eu tô. Eu tô tentando me livrar dela, mas. Ah, Badu armou, mano. Que bom. Cadê aí o saquinho? Batata boa, né? Você mexe nos negócios com a porta da família. Nem lembro que eu gostei dessa coisa. Tá vendo? Esse aqui é parceiro. Ele quer ganhar sozinho a parada. É. Você é bobo, velho. Pode despedir dos outros. Você tem que saber mesmo que tinha. Acha mesmo. Pera aí, sério. Stage clear. É, eu também tava vendo isso, porque entrou uns caras só no final. Mas aí o Twitch contabiliza de qualquer jeito? Twitch não. Twitch não. Mixer. Mixer. Ele contabiliza? Conta. O cara tá lá. Ah, tem bomba nova,
de espinhas que nós estamos usando. Ferrou. Errou. Ah, essa bomba só porque ela deve ser. Ela deve ser de facilidade. I can't believe it. Eu ia testar se ela era bomba de proximidade. Só muda a skin dela, só. Acho que é meio oriental. Vou pro japa, né, cara? Não tem... Não tem como negar. Ah, não. Me roubar não gosto. Vocês viram aquele vídeo da opção todo, crossplay com a Nintendo? Com a Nintendo? Eles estão jogando o que mesmo? É Minecraft? Minecraft. É Minecraft, isso. É. Não, o jogo é real. Realmente, já tinha, né? Porque agora eles fizeram uma marca. Ah, é. Todo mundo tá falando mal da Sony, né? Que ela tá cagando e andando, né? Ela não quer fazer isso. Quer se manter ela. Ah, esse saquinho de lixo. Mas a gente sabe que no futuro não vai ter por onde a Sony fugir, cara. Com certeza. Já vai ter que, tipo, ceder. Eu sou nisto, ah, merda. Tem que correr mais do que o cara mandou. Tem. Eu já joguei com a galera ou de PC ou Switch no Rocket League. Isso é pelas game tags gigantes que não dá pra digitar na Xbox. Pura maldade. Stage clear! Stage lá, clear! Tem outra mensagem lá, ó. Visite nosso blog. Tô vendo. Aí, essas mensagens são... São programadas, entendeu? Mas elas são aleatórias. Você programa ou... Ah! Beleza, ó, burrice. Burrice, cara. Bolinho pra cima. Eita. Deu certo, cara. Não, deu
completamente limpo o mapa. Ai, ai, bacana. Gostei do jogo, cara. Sincero. Na época que eu jogava PC, eu não ia jogar isso aqui nunca. Ele deu uma acelerada. Dando uma música que eu consegui entender. Ataca couro, né? Ataca couro. This can't be happening. Ai. Merda. Muito rápido. Muita fome. Sabe? Não pode passar no botão. É muito ruim, certo? Não passa no botão. Tem mais dois pra acabar de fase. Chave. Ah, abriu. Certo, dá o comprimidinho dele, dá? Por uma quebra, tá certo. Errado, sou eu que te dou razão. I did it! Por uma. Puta merda, Val. Sérgio, ah, eu vou. São 8, não é? São 10. Na hora de soltar a bomba, tu erra. Ah, fiz merda. Não vou pagar. Tem grana, sorriso. Eu estou ficando mais cheio já. Eliminei uma galera, mas... Porra! O bagulho tá indo... É minha arma que tá fazendo isso? Caralho! Chegando longe, é poderoso. É, o negócio é pensar sempre em diagonal. Tá sempre na diagonal da tua...
que foi isso? Personagem, né? Como e o Kiko é? Foi o que você falou, não foi o que ele falou, Sérgio? Como e o Kiko é? Tem ninguém já, nem sabe o que ele tá falando. Você falou que a música em japonês é Como e o Kiko é. Você gosta das coisas complexas por trás ou das coisas simples por trás? Furunco não, furunco não quebra, né? Furunco não quebra. Hey there! Começou essa carinha de novo. You sure are big! É o inimigo forte. Wanna play? Duas fases com o cara. Só isso e vou sair fora. You're one of the dastardly bombers! Get your hands off my little brother right now! Just... Cause you're kinda big. We're not scared of you.
aquilo ali que me acertou? Grosso. Olha, se mexe rápido a parada. Mas agora eu estou safado. Dei a última porrada só pra confirmar. Mais uma conquista, bomba mil. Utilizou mil bombas, caraca. Esse chefe eu tinha visto um carinha jogando contra ele. Florestra. Será que são cinco planetas só? Sandro Salve foi embora, entrou e saiu, nem vi. Só tem quem tá, eu tô indo embora. Vou desfazer. Quantos planetas? Não sei, cara. Eu vou dar uma olhada, ver se aparece quando eu sair. Certo aí. É, assim que eu mostro. Eu não sei se...